Sob a névoa quente do amanhecer, Bornéu desperta como um gigante adormecido. As copas das árvores se elevam como colunas vivas, tocando a luz dourada que atravessa a selva em feixes silenciosos. O ar vibra com umidade, perfume de folhas antigas e o eco de milhões de vidas escondidas sob o verde. Nas profundezas desse labirinto tropical, cada raiz guarda histórias mais antigas que a própria memória humana. Um mundo moldado por chuvas constantes, sombras densas e ritmos que quase não mudaram desde o início dos tempos. Aqui, a floresta não é cenário, é presença, guardiã e testemunha. E entre suas passagens estreitas, criaturas evoluíram para sobreviver onde a luz mal ousa entrar. Os rios serpenteiam como veias luminosas, carregando sedimentos e segredos que alimentam todo o ecossistema. A selva respira devagar, em ciclos longos, como um organismo antigo e silencioso. E nesse vasto templo verde, o vento desliza entre as copas, levando consigo histórias que se perderam no tempo, ecos suaves de um mundo que aprende a renascer a cada amanhecer. Bornéu é sobrevivência, é memória do planeta. É um reino onde gigantes caminham em silêncio pela sombra das copas. Bem-vindo a Bornéu Selvagem, o último santuário dos gigantes da floresta. O que você faria se cada sombra da floresta escondesse um predador silencioso? Se cada galho estalado ao longe fosse um aviso ou um último chamado? Em Bornéu, a vida não caminha, ela se equilibra. Aqui, um movimento errado pode revelar seus medos e um silêncio inesperado pode decidir seu destino. Nas copas, gigantes solitários observam o mundo com olhos de séculos. Nas margens dos rios, primatas de narizes improváveis vigiam a passagem da noite. E nas profundezas da selva, criaturas minúsculas carregam poderes que desmentem seu tamanho. A natureza não promete misericórdia. Ela apenas revela quem está pronto para sobreviver. E neste santuário ancestral, cada segundo é luta, descoberta ou desaparecimento. Nas alturas silenciosas da floresta de Bornéu, onde a luz mal toca o solo, um gigante solitário percorre seu domínio ancestral. Entre galhos que rangem suavemente com o peso do vento, surge a figura majestosa do orangotango, o maior animal arborícola do planeta e o guardião silencioso das copas. Cada movimento é lento, calculado,
quase meditativo. Seus braços longos, verdadeiras pontes vivas, permitem atravessar distâncias que poucos primatas ousariam desafiar. Nas manhãs úmidas, ele desliza entre ramos verdes, como se a selva o carregasse nos ombros. É uma dança antiga, um pacto entre força e delicadeza. Os machos adultos, com suas imensas bolsas faciais, são sombras imponentes que dominam territórios vastos. Seus chamados ecoam pelo dossel como tambores graves, vibrando entre as árvores enormes que formam o teto do mundo. Essas vocalizações não são apenas avisos territoriais, são o som de gerações transmitindo sabedoria, como um eco de um tempo em que a floresta parecia infinita. A dieta do orangotango segue o ritmo da própria selva. Ele busca frutos maduros, flores, folhas tenras e ocasionalmente pequenos insetos. Durante a estação das chuvas, a abundância permite longas horas de forrageio. Mas quando a seca aperta, cada árvore frutífera torna-se um tesouro disputado, e sua memória extraordinária o guia por trilhas invisíveis entre dezenas de espécies vegetais. As mães carregam seus filhotes com devoção inabalável. Por até 7 anos, o pequeno aprende tudo: como escolher os frutos certos, como construir ninhos nas alturas, como interpretar o sussurro que nasce do vento entre as folhas. É um aprendizado lento, como convém à selva eterna. E talvez seja por isso que os antigos falavam que a sabedoria está escondida entre as árvores mais profundas, um lembrete de que o conhecimento mais puro nasce do silêncio e da observação. Mas nem sempre a vida nas copas é segura. Às vezes o orangotango precisa descer ao solo, cruzar clareiras ou contornar rios rasos. Ali, longe da proteção das alturas, ele se torna vulnerável. Cada passo é cautela, cada olhar é cálculo. A floresta, apesar de magnífica, não perdoa distrações. E com a mesma calma com que chegou, ele desaparece entre as folhas, revelando apenas um leve tremor nos galhos. O rastro de um gigante, o eco de um tempo que insiste em sobreviver. As margens sinuosas dos rios de Bornéu, onde a selva se dobra para beber água, um som grave ecoa entre troncos retorcidos. É um chamado peculiar, impossível de ignorar. Ali, entre raízes expostas e galhos baixos, desperta o macaco narigudo, o guardião das águas tropicais. Seu território é um mundo entre dois reinos, a floresta densa e o espelho turvo dos rios. É ali, na fronteira entre sombra e correnteza,
que seus grupos se movimentam em harmonia notável. Saltam entre ramos, descem para se alimentar, observam cada movimento do vento. Para eles, a água é alimento, estrada e ameaça. Os machos adultos exibem o nariz longo e flexível que lhes dá nome. Uma estrutura única, que amplifica vocalizações e ajuda a reforçar hierarquias dentro do grupo. A cada chamado, o som se espalha pelas margens como um tambor líquido, um lembrete de que a floresta também tem seu idioma secreto. Os grupos compostos por um macho dominante, várias fêmeas e filhotes, mantêm uma coesão admirável. Trocam sinais, toques, olhares, partilham folhas jovens, frutos verdes e sementes duras que exigem uma digestão lenta, tão lenta que dependeram da evolução para desenvolver estômagos capazes de fermentar fibras que poucos mamíferos conseguem aproveitar. E quando o rio se torna obstáculo, eles não hesitam, mergulham. Com membranas entre os dedos e reflexos afiados, o macaco narigudo é um nadador surpreendente. Cruza rios para fugir de predadores, para acessar novas áreas de alimentação ou simplesmente para acompanhar o ritmo da maré. Sob a superfície parecem sombras alongadas, deslizando com precisão inesperada. Mas o rio é também um palco de riscos silenciosos. Crocodilos espreitam entre a lama. Pítons aguardam entre galhos suspensos. Cada deslocamento exige estratégia e união. Um erro pode custar a vida. Durante a estação seca, os grupos se concentram onde a vegetação ribeireira ainda oferece folhas frescas. Quando as chuvas chegam e os rios sobem, eles sobem junto, buscando galhos mais altos, seguros, onde o mundo aquático já não alcança. As cores quentes do seu pelo contrastam com o verde profundo da floresta. Os filhotes aprendem rápido, imitando saltos, mergulhos, expressões e alertas das mães. Cada gesto ensinado hoje pode salvar uma vida amanhã. O macaco narigudo é o elo entre a selva e o rio. Um primata moldado por dois mundos, sobrevivente de um território onde água e floresta se abraçam e se desafiam.
Quando o sol se despede e o último feixe de luz se esconde entre as copas, Bornéu se transforma. A selva troca o verde vivo pelo azul profundo da penumbra e o ar parece mudar de textura, mais denso, mais silencioso, mais atento. É nesse momento que um par de olhos enormes se abre entre as sombras. Ali, imóvel sobre um galho fino como um sussurro, está o Tárcio, o pequeno predador das trevas. Suas pupilas captam cada vibração da noite. Seus olhos, do tamanho de joias luminosas, refletem todo o brilho que a floresta noturna permite. É um ser tão pequeno que cabe na palma da mão e, ainda assim, tão preciso que pode capturar uma presa no escuro absoluto sem hesitar. O Tárcio é um mestre da imobilidade. Ele espera, respira, observa, como se o mundo estivesse preso em pausa. E então, de repente, o salto. Rápido, silencioso, certeiro. Uma explosão de energia que percorre até 40 vezes o comprimento do próprio corpo. Suas patas alongadas funcionam como molas naturais, impulsionando-o entre ramos instáveis com graça e violência calculadas. Na microfloresta das copas baixas, ele caça insetos, pequenos lagartos e até aves adormecidas. Cada movimento é economia perfeita de energia, pois a vida entre sombras exige precisão absoluta, e a floresta o moldou para isso. Sua cabeça, capaz de girar quase 270 graus, permite observar o mundo ao redor sem mover o corpo. É um radar vivo, atento ao menor som. O estalar de uma asa, o bater de um grilo, o tremor de uma folha. Enquanto a maioria dos animais tenta se esconder da noite, o Tárcio é a noite. Durante o dia ele desaparece. Esconde-se em troncos ocos, cavidades naturais ou em densas cortinas de folhas. Ali, protegido da luz implacável da selva tropical, repousa até que o céu volte a escurecer. As pequenas famílias de Tárcios comunicam-se por sons quase inaudíveis ao ouvido humano. Frequências agudas que atravessam o ar como fios invisíveis. São chamados delicados, mas cheios de significado. Localização, alerta, cuidado. E é nesse domínio silencioso que ecoa a lembrança suave de que, até na escuridão, a luz encontra seu caminho, tão discreta quanto o som das asas de um inseto na noite. Na noite de Bornéu, o Tárcio é mais do que um predador. É um símbolo de delicadeza letal, um ponto luminoso no coração da escuridão. Uma vida pequena,
que guarda segredos imensos. Nas alturas onde o vento canta entre folhas gigantes, um som grave corta o ar. Um bater de asas pesado, ritmado, inconfundível. É como se alguém tivesse colocado tambores no céu. E logo surge a silhueta imponente dos calaus, as aves frugívoras que reinam sobre as copas mais altas de Bornéu. Seu voo é majestoso, quase cerimonial. Cada batida de asa ressoa entre os vales como um chamado ancestral, um lembrete de que a floresta é antiga, profunda e poderosa. O capacete ósseo em seus crânios amplifica tanto o som quanto sua presença, transformando cada mergulho, curva e subida em um gesto que o próprio bosque escuta. Bornéu abriga 8 espécies distintas de calaus, cada uma com seu papel no ciclo da vida. Entre elas, o monumental calau rinoceronte, com mais de 1 metro de comprimento, domina o céu como um soberano silencioso. Ele é o jardineiro alado do ecossistema, dispersando sementes que manterão a floresta viva por gerações. Os casais formam alianças duradouras, algumas para a vida inteira. Quando chega a época da reprodução, a parceria se transforma em devoção absoluta. A fêmea se fecha dentro de uma cavidade de árvore antiga, selada por barro e polpa, deixando apenas uma pequena abertura. Lá dentro, na penumbra, ela incuba os ovos e protege o recém-nascido. Todo o alimento chega pelas mandíbulas do macho, em uma dedicação tão profunda que parece ecoar o antigo princípio de que cada criatura é sustentada em seu tempo certo. Do lado de fora, o macho voa quilômetros, atravessa clareiras, se lança entre galhos buscando frutos, insetos e tudo que garantirá a sobrevivência da família selada no tronco. Essa cooperação exige força, precisão e fé. Fé na parceria, fé na floresta, fé no ciclo que se repete há incontáveis gerações. O calau é mais que uma ave. É um elo entre árvores distantes. É a ponte viva que transporta sementes de um extremo da selva ao outro, garantindo que o verde continue avançando onde o tempo insiste em parar. Ao amanhecer e ao entardecer, seus chamados reverberam como trombetas profundas que anunciam o início e o fim do dia. Para muitos povos de Bornéu, os calaus são símbolos de sabedoria e proteção, seres que conversam com o céu
e devolvem ao mundo as sementes da esperança. Onde os calaus voam, a floresta respira em equilíbrio. Onde desaparecem, a selva começa a perder sua alma. E assim, com suas asas largas e voos pesados, eles costuram o ar entre montanhas e vales, levando consigo o futuro da floresta. Quando a neblina da manhã se arrasta entre os troncos altos, algo se move em silêncio na penumbra. Não é um predador, tampouco um primata curioso. É uma presença mais antiga, mais pesada, um guardião de passos firmes. O sambar, um dos maiores cervídeos da ilha, emerge das sombras com a calma de quem conhece cada raiz do caminho. Seu corpo maciço se destaca entre os arbustos, coberto por um pelame espesso que repele a umidade constante da floresta tropical. As orelhas largas captam qualquer ruído, uma asa, um galho, um alerta vindo de longe. Para sobreviver na selva úmida de Bornéu, escutar é tão importante quanto correr. Ele avança devagar, farejando folhas frescas, brotos tenros e frutos que caíram durante a noite. O sambar é seletivo, cuidadoso. Escolhe o que comer como quem lê o ambiente ao redor. E nas primeiras horas do dia, quando o calor ainda não domina o ar, aproveita para se alimentar sem pressa. Depois refugia-se em áreas sombreadas, onde a brisa leve suaviza o peso do clima tropical. Durante a estação chuvosa, as margens dos rios tornam-se seu refúgio predileto. Ali, caminha com as patas quase submersas, criando ondas suaves que desaparecem logo atrás de si. Às vezes, deita-se em poças de lama fresca, um banho natural que regula a temperatura e protege contra parasitas que prosperam no calor. Os machos carregam galhadas ramificadas como coroas vivas, marcando território e impondo respeito. Na época de reprodução, erguem a cabeça e soltam vocalizações graves que ecoam pelas margens alagadas. É um canto curto, mas profundo o bastante para atravessar a floresta como aviso e desafio. É também assim que anunciam sua presença às fêmeas, que observam com atenção silenciosa. As fêmeas formam pequenos grupos com suas crias, andando sempre com cautela. Os filhotes de pelagem mais clara
permanecem escondidos entre folhagens densas durante os primeiros dias de vida. A mãe cuida deles com uma doçura firme, guiando-os entre raízes escorregadias e arbustos espinhosos. Cada passo é aprendizado. Onde pisar, quando correr, quando ficar imóvel. O sambar não é apenas um herbívoro robusto, é também um dispersor vital. Ao consumir frutos inteiros, leva sementes através de grandes trechos da floresta, ajudando na regeneração das margens e clareiras. A cada trajeto, desenha a paisagem de Bornéu com marcas invisíveis que garantirão novas gerações de árvores. À medida que o dia avança, seu corpo desaparece no emaranhado de sombra e luz. Resta apenas o som suave dos galhos se recompondo após sua passagem e as pegadas profundas deixadas na lama, testemunhas silenciosas de um ciclo que se repete há milhares de anos. O sambar é força sem arrogância, é vigilância sem pressa. É o gigante que pisa leve sobre um território que não é seu, mas do qual depende com humildade absoluta. Quando o sol se esconde atrás das montanhas longínquas e o céu se torna um manto violeta, um movimento súbito rompe o silêncio da tarde. Não é um pássaro, não é um primata, é um gigante alado, de asas longas e corpo elegante, preparando-se para assumir seu papel no ciclo noturno da floresta. É o zorro voador, o maior morcego frugívoro do planeta. Pendurados em colônias densas que chegam a centenas de indivíduos, esses mamíferos repousam durante o dia como frutos escuros balançando ao vento. Mas basta a luz diminuir para que uma coreografia silenciosa comece. As asas se abrem devagar, como velas de um navio prestes a zarpar. A floresta prende a respiração. Com uma envergadura que pode chegar a 1,5 metros, eles cruzam o céu com voos lentos e precisos. Não precisam de pressa. Conhecem cada árvore, cada clareira, cada fonte de alimento escondida entre folhas densas. Seu olfato aguçado os guia até figueiras, flores noturnas e frutos que liberam aromas doces após o pôr do sol. A cada mordida, algo essencial acontece. Eles ingerem a polpa, mas rejeitam sementes, espalhando-as pelo caminho, deixando que caiam em clareiras, margens e encostas.
Assim, sem alarde, sem testemunhas, os zorros voadores garantem o renascimento da floresta. Eles são jardineiros da noite, mensageiros silenciosos que carregam futuro entre as asas. As interações dentro da colônia são breves, mas intensas. Trocas de vocalizações baixas, pequenas disputas por espaço, ajustes de posição que soam como páginas de uma história sendo viradas. Filhotes agarram-se ao corpo das mães, aprendendo a mover as asas antes mesmo de voar. Quando finalmente conseguem se soltar, seguem em trajetórias curtas, aprendendo a mapear o mundo pela escuridão. E enquanto caçam aromas entre os galhos altos, a floresta responde. Sementes caem, novas plantas crescem, árvores frutíferas se expandem por regiões inteiras de Bornéu, criando trilhas invisíveis de biodiversidade. A ausência desses gigantes causaria desequilíbrio imediato. Menos frutos, menos árvores, menos sombra, menos vida. Mas ali, naquela noite tropical, eles dominam o céu como sombras planejadas. Cada voo é um fio costurando a floresta em um manto vivo. E quando retorna o silêncio, cada morcego encontra novamente seu lugar entre os troncos altos. As asas se recolhem. As colônias adormecem. A selva, mais uma vez, respira em equilíbrio. Antes que a noite desapareça por completo, a floresta começa a murmurar. Não é o canto de um pássaro, nem o rugido de um predador. É um som mais profundo, quase imperceptível. O pressentimento da chuva, a força que molda cada fibra deste território. Em Bornéu, a água não cai. Ela desce como cortina viva, pesada e constante. Gota após gota, ela redefine caminhos, escava solo, nutre raízes. O solo se transforma em um mosaico de poças, aromas terrosos e reflexos dourados. A floresta agradece. É como se cada folha abrisse os braços para o céu. Entre as árvores gigantes, a névoa sobe como um espírito antigo. Ela flutua em silêncio, roçando troncos, envolvendo raízes, escondendo trilhas que poucos conhecem. Para alguns animais, é abrigo. Para outros, é disfarce perfeito. Para a floresta, é o ciclo se cumprindo. Um respiro lento antes de mais um dia úmido e fértil. À medida que a névoa se espalha, revela territórios raramente vistos. Depressões no solo guardam pequenas lagoas onde insetos constroem impérios efêmeros. Musgos cobrem troncos caídos,
como se fossem mantos reais de tempos esquecidos. Pequenos crustáceos emergem de cavidades subterrâneas quando o solo fica saturado. Cada centímetro de Bornéu pulsa com vida invisível aos olhos apressados. Nos trechos mais altos da ilha, a chuva não apenas escorre, ela nasce. Brota das nuvens presas às montanhas, condensando-se em finas linhas prateadas que descem lentamente, como fios tecendo o destino da floresta. Ali, rãs minúsculas cantam entre bromélias. Insetos bioluminescentes acendem flashes verdes sob folhas largas. Esse é o reino da umidade eterna, onde o dia e a noite se confundem. Os rios, alimentados por essa chuva incessante, ganham força. Crescem, transbordam, redesenham margens. Águas turvas carregam sedimentos que alimentarão regiões distantes. A cada cheia, a floresta é obrigada a se reinventar, e ela o faz com maestria. Plantas ajustam raízes, animais mudam rotas. A selva inteira dança com a água. E quando a tempestade finalmente se despede, um silêncio novo toma conta do ar. Não é ausência de vida, é a pausa antes da explosão. Porque logo, muito logo, o som dos insetos recomeça. Os pássaros limpam as penas. A luz tenta, pela primeira vez após horas, atravessar o dossel espesso. Bornéu vive pela chuva, sobrevive pela névoa. Depende do ciclo eterno que transforma o caos em equilíbrio. São essas forças invisíveis, água, vento e sombra, que mantêm de pé o último santuário dos gigantes da floresta. À medida que a noite se instala novamente sobre Bornéu, a floresta respira como um gigante cansado depois de mais um dia de vida intensa. As copas se movem ao ritmo do vento morno. Os rios brilham sob o reflexo tímido da lua. E cada criatura, grande ou pequena, encontra seu lugar no vasto mosaico que compõe este santuário ancestral. Aqui onde gigantes caminham entre sombras, onde aves carregam o futuro entre as asas, onde primatas se adaptam à fronteira entre a água e o ar, a vida segue um compasso próprio, firme, resiliente, eterno. Bornéu é um lembrete vivo de que o planeta ainda guarda segredos. Segredos que resistem ao tempo, à mudança e ao silêncio humano. Segredos que só revelam sua essência a quem observa com humildade. Da chuva que renova, a névoa que encobre,
aos animais que surgem e desaparecem como espíritos da floresta, tudo aqui existe em comunhão. Tudo aqui se sustenta em equilíbrio. E enquanto a última luz do dia se apaga entre as montanhas distantes, entendemos que Bornéu não é apenas um lugar. É um testemunho vivo do que a natureza é capaz de criar quando permanece protegida. Um mundo que pulsa, que luta, que insiste. O último santuário dos gigantes da floresta. Obrigado por assistir ao nosso documentário. Se esta jornada tocou você, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para acompanhar novas histórias da vida selvagem em seu estado mais puro. Nos vemos na próxima viagem.